pensamentos de paz, são pensamentos de bem e não de mal. O Senhor nos ama e o Senhor quer e tem o melhor para cada um de nós. Muitas vezes a gente faz nossos próprios planos, mas depois a gente entende que os planos do Senhor são muito melhores, muito maiores do que os nossos. E que o Senhor venha dirigir a nossa vida. Que Ele venha guiar a nossa vida por onde Ele quiser guiar. Que Ele esteja no controle da nossa vida, do nosso coração. Isso é para começar por mim. Que a gente precisa aquietar a nossa alma, aquietar o nosso coração e confiar que o nosso Deus é um Deus que nos ama, que tem sim o melhor para nós, que tem sim o melhor para cada um de nós. Às vezes a gente pensa assim, oh, será que vale a pena mesmo te servir? Será que vale a pena mesmo continuar nos seus caminhos? Querido, para onde nós iremos? Para onde mais nós iremos se só o Senhor tem as palavras de vida eterna? Se só com o nosso Senhor nós teremos a vitória? Se só com o nosso Deus nós teremos um colo de aconchego, de amor, de paz que transcende todo entendimento? Creia, creia que o Senhor está contigo, creia que Ele vai fazer assim uma obra maravilhosa, grandiosa na sua vida. Yes, Lord, I'm going to pray.